Fala galera do meu Brasil, aqui sou eu trazendo mais vídeo pra vocês. Dessa vez é a quarta vez que eu tento gravar. Eu não tô com nada, eu tô com o óculos de visão noturna no meu rosto, por isso que ele fica assim. Então vamos lá, eu tô com o mod do TWC, tem o Minecraft e com o mod do Waypoint, então vamos lá. Eu peguei alguns itens no criativo. Não, essa muralha aqui isso é uma cerca elétrica. Eu peguei os itens para fabricar ela no criativo só. Isso daqui, ó. Isso e bloco de ferro. Eu peguei aqui ela. Peguei para fabricar. É bom que eu não tomo choque. Ali um zumbi. Um não, vários. Para ver o que acontece. Vou atrair ele para eles tomarem. Agora fecha. Deixa eu. Ah, porque eu tô de olho naquele loot. Sai. Eu parei de falar de nada, não sei porquê. Então vamos lá aqui, então. Esse zumbi aqui eu só acho. Ele parece com a Annabelle. Então vamos lá, ali tem um loot. Eu vou pegar esse loot. Vou encerrar o vídeo. Não sei. Eita, tá crash. Eu tô lagando. Gerou do nada aquela estrutura. Veio água aí. Eu sei que eu tô com fome. Então, eu vou encerrar o vídeo por aqui, viu? Deixa eu entrar aqui dentro de casa aqui mais. Deixa eu comer. Deixa eu entrar aqui. Eu te vender, espera. Deixa eu encerrar. Ver esse. Vou crescer no espaço de território, né? Bota assim, ó. Obrigado.
É, fica assim mesmo. Agora vai ser eu quebrar essa daqui, né? Toda. É. Então. Eita, Silva. Deixa assim então. Depois eu. Que hoje. Bota aqui então. Vamos lá então, deixa eu botar assim então. Valeu, falou, e esse foi o vídeo. Eu tô voltando com o canal, não esqueça do seu like. Dá pra não gostar então. Valeu, falou e tchau.